Vamos lá? A gente vai falar hoje do 7.3. Na verdade, hoje a gente conclui, se tudo correr bem aí, capítulo 7. E aí, na aula que vem, eu só vou falar um pouco sobre equações de movimento. Mas a parte do livro termina hoje. Então, hoje é o 7.3, que fala sobre as equações de Maxwell. Equações de Maxwell. Muito bem, então nesse ponto de nossos estudos aqui, nós encontramos as seguintes leis que especificam o divergente e o rotacional dos campos elétricos e magnéticos, certo? Então até agora o que a gente viu, desde elétron 1 e elétron 2, foram esses quatro conjuntos aqui de equações. Então a primeira equação é divergente de E igual a ρ sobre epsilon zero, que é conhecida como lei de Gauss. A gente tem o divergente de B igual a zero, que é a nossa equação da ausência do monopolo magnético. A gente tem o rotacional do campo elétrico, que a gente viu recentemente que é dado pela menos a variação do campo magnético, que é conhecido como lei de Faraday. E a gente tem, finalmente, o rotacional do B, que é igual a mi zero vezes a densidade de corrente, que é a lei de Ampère. Então essas são as quatro equações do jeito que a gente está nesse momento aqui. Quando Maxwell começou seus trabalhos, essas equações representavam o estado da teoria eletromagnética há mais de um século. Certo? Fazia mais de um século que essas equações estavam bem definidas. No entanto, uma análise simples, né, da maneira que está escrito aqui, é fácil da gente notar que existe uma incoerência, que eu chamo aqui de incoerência fatal, né, nessas fórmulas. De fato, se a gente olhar o divergente dessa equação 3 aqui, tomar o divergente dos dois lados da equação, tudo, de certa maneira, parece certo, tá certo? Você toma aqui, ó, rotacional. É o divergente do rotacional de E é igual a menos a derivada do divergente de B, delta T. E o divergente do rotacional é zero, o divergente de B é zero, isso aqui dá zero, então maravilha, está tudo certo, tudo funcionando, certo? Visto que o divergente do rotacional é zero. No entanto, se a gente olhar a equação 4 e tomar o divergente dela, a gente então cai uma coisa um pouco sombria aqui. Se você tomar o divergente do rotacional de B, você vai ter aqui mi zero divergente de J, tá certo? De forma que, apesar do lado esquerdo ser sempre nulo, esse lado aqui, né, porque o divergente do rotacional é zero, o mesmo nem sempre é verdade para o lado direito, tá certo? Então, isso aqui, em teoria, esse lado divergente de J, no caso mais geral, ele não é zero. De fato, o divergente de J é igual a zero somente para correntes estacionárias. Então, isso aí mostra que tem alguma coisa errada. De para maneira geral, né, que a gente descreve as equações de eletromagnetismo. Então, vamos ver um caso, por exemplo, para mostrar, explicitar essa incoerência,
um exemplo de correntes não estacionárias, tá certo? Então, exemplo de correntes não estacionárias. Certo? Correntes não estacionárias são aquelas que variam no tempo, certo? Você tem um fluxo ali de cargas por unidade de tempo ali, né? Variando, não constante. Então, suponha que estejamos, então, nosso exemplo aqui, seja o caso de um processo de carregar um capacitor, tá certo? Então, no nosso exemplo aqui é o carregando um capacitor. Nesse caso, é claro, né, que você tem corrente não estacionária, né, porque ele vai, tem corrente até carregar o capacitor. Na hora que carregar o capacitor, para de fluir. Então, a corrente varia no tempo. Muito bem. Se a gente olhar a lei de Ampère na forma integral, a gente tem que a integral de B dl é igual ao mi zero vezes a corrente envolvida nós pela nossa, que a gente chama de amperiana, tá certo? Vamos aplicar essa amperiana no esquema abaixo aqui, ó. Então, vou inserir aqui uma foto aqui, ó, do nosso exemplo aqui de carregar um capacitor. Então, eu fiz aqui uma amperiana que está circundando o meu filamento aqui, tá certo? E eu quero determinar aqui o I envolvido, certo? Então, como determinar o I envolto aí pela amperiana? Como é que a gente determina isso aí? Muito bem. Como a gente sabe, o I envolvido aí é a corrente total que atravessa, né, a superfície cujo contorno aqui é a minha espira aqui, né? Minha espira amperiana. Muito bem. No entanto, se você se atentar aqui, se a gente considerar a superfície circular que está no plano da espira, ou seja, essa área aqui, ó, essa espira aqui, tá certo? Como minha área pelo qual a corrente atravessa, é fácil notar que a corrente que é envolvida é o I, tá certo? Basicamente, o I envolto é igual ao I. No entanto, se você pegar o mesmo contorno, tá certo? Que é esse contorno aqui, ó. Só que você considerar a mesma amperiana, então o mesmo contorno, só que se agora a gente desenhar a superfície em forma de um balão, tá certo? Que é basicamente igual a esse cara aqui, ó, esse balão aqui, ou seja, mantém a mesma amperiana, só que eu vou construir uma superfície agora torta. Em teoria, isso vale sempre, né? Por qualquer tipo de superfície, eu teria que ter a mesma resposta. Se eu fizer isso aí e usar a amperiana como esse formato, né, com essa superfície em forma de balão, a gente conclui então que o I envolto é igual a zero. De fato, não tem corrente nenhuma passando ali naquela superfície ali. Então, como a gente pode observar, para correntes não estacionárias, a corrente I envolvida, né, ela depende da superfície que a gente usa. Certo? Isso, então, põe uma questão importante. Como é que a gente determina esse I envolvido? Essa que é a pergunta aí que a gente tem que tentar responder. Note, no entanto, que não, a gente não pode, de fato, esperar que a lei de Ampère fosse verdadeira fora da magnetostática, certo? Então, essa lei aqui, que é a lei de Ampère, ela não vale, de fato, para regiões onde você tem correntes não estacionárias, visto que ela foi derivada da lei de Bell-Savart, e a lei de Bell-Savart, se você se lembrar, ela só vale para correntes estacionárias, que é o caso, por isso que a gente não pode usar para uma única carga, né? A gente tem que sempre ter conjunto de cargas. Então, como é que a gente resolve, né, e corrige a lei de Ampère, então, para poder envolver correntes não estacionárias? E esse foi o trabalho aí do Max. O Max, quando fez isso, ele fez basicamente para resolver o problema do éter. Ele queria provar que o éter existia e tudo. E ele acabou chegando nessas conclusões. Mas é de uma maneira muito mais simples hoje em dia de você corrigir a lei de Ampère. Então, o 7.3.2
Ele fala, né, como Maxwell. Corrigiu a lei de Ampère. Então, muito bem. O problema da lei de Ampère é, certamente está do lado direito, tá certo? Então, se você novamente escrever ela aqui, ó, rotacional de B igual a mi zero j, tem alguma coisa faltando aqui, tá certo? Porque o divergente de j é mais o divergente de alguma coisa teria que ser zero, mas não acontece, certo? Então o lado direito da equação não dá zero. O divergente do rotacional é, por princípio, né, igual a zero. Se você usar a definição, todo e qualquer divergente rotacional, seja qual for o vetor b ali, vai dar igual a zero. Mas o divergente de j é zero só para correntes estacionárias. Então, o que que a gente faz é aplicar a equação da continuidade, tá certo? E também a lei de Gauss. Se você se atentar à equação da continuidade, você tem que o divergente de J é igual a menos del rho del T. Mas o rho ele pode ser escrito em termos do divergente do campo elétrico. Então, isso aqui pode ser escrito como menos del dt epsilon zero divergente de E, que por sua vez, colocando a derivada temporal ali dentro do divergente, fica menos o divergente de epsilon zero del E del t. Com essa observação simples aí, é natural a gente combinar esse termo aqui. Na realidade, mais precisamente, esse termo aqui entre parênteses, é a lei de Ampère, a fim da gente eliminar a inconsistência, tá certo? De forma que a gente pode, então, reescrever a lei de Ampère da seguinte forma. Então, reescrevendo a lei de Ampère, a gente pode, então, remover a inconsistência, calculando o rotacional de B igual a mi zero J mais mi zero epsilon zero del E del T. Veja, agora se você tomar o divergente do rotacional, você tem zero do lado esquerdo, e do lado direito você vai ter mi zero, né? O mi zero está em evidência. Divergente de J mais o divergente de epsilon zero del E dt, que pela equação da continuidade em cima aqui dá zero, certo? O divergente do J mais o divergente de epsilon zero del E del t dá igual a zero, certo? Então você resolve a inconsistência da lei de Ampère, certo? Adicionando esse termo. Essa condição ela não altera nada, se você se atentar, no que se refere à magnetostática, tá certo? Obviamente, quando o E é constante, o rotacional de B volta a ser mi0j, e a gente cai ali na lei de Ampère, que a gente já conhecia. Vale frisar também que o termo de Maxwell é difícil de ser detectado nos experimentos eletromagnéticos comuns, onde esse termo del E del T compete com a densidade de corrente J para ser reconhecido. Esse é o motivo pelo qual Faraday, né, e outros na época não conseguiram descobri-lo de maneira empírica, certo? Eles tentaram, então lá eles observaram que basicamente o rotacional de B era igual a mi zero j. Só depois, uma análise teórica ali com a da continuidade e tudo mais, que você detecta isso aí. No laboratório é muito difícil você obter esse termo aí, detectar esse termo aí, a variação do campo elétrico. Além de sanar o defeito na lei de Ampère, o termo de Maxwell traz uma informação extremamente importante. Então, em suma, o que ele fala é o seguinte: assim como um campo magnético variável induz um campo elétrico, e a gente já tinha visto isso, né? Então, ó, a variação do campo elétrico, aliás, a variação do campo magnético induz um campo elétrico, vem aqui da lei de Faraday, tá certo?
O que a gente observa agora é que um campo elétrico variável também induz um campo magnético, tá certo? Um campo elétrico variável também induz um campo magnético. Vale também notar que poderia existir outras maneiras, de fato, de você remediar a lei de Ampère, tá certo? Mas a confirmação da validade da teoria de Maxwell veio em 1888 com os experimentos de Hertz com ondas eletromagnéticas, tá certo? Então ele conseguiu, de fato, demonstrar que essa era a expressão correta, então, e com já a correção de Maxwell para a lei de Ampère. Então, de fato, a gente sabe que o rotacional de B é igual a μ0j mais μ0y0 del E del T. Maxwell chamava esse termo extra aí de corrente de deslocamento, tá certo? Então, a corrente de deslocamento foi, então, definida por Maxwell. E ele calcula, define, então, JD, que a gente chama de corrente de deslocamento, que é igual ou equivalente a ε0 del E del T, minha corrente de deslocamento. Como a gente vai ver, essa expressão ela resolve de forma simples o paradoxo do capacitor carregado. Vamos supor ali, por exemplo, vamos tentar voltar a analisar aqui o nosso problema do capacitor carregado aqui, tá certo? Vamos ver como é que isso resolve de maneira bem simples. Vamos supor aí, por exemplo, né, para facilitar, que as placas dos capacitores sejam bem próximas, tá certo? Então, nesse caso, então, para o problema do capacitor, a gente tem aqui que o E, supondo aí que são capacitores de placas paralelas bem próximas, o E é igual a sigma sobre epsilon zero, que por sua vez, então, pode ser escrito em termos da carga como sendo 1 epsilon zero Q sobre A. Tá certo? De forma que a variação temporal do E, o del E del T, nada mais vai ser do que 1 sobre epsilon zero vezes a corrente, né? dQ dt é a corrente dividido pela área, tá certo? Utilizando a correção de Maxwell agora na forma integral, agora a correção de Maxwell na forma integral a gente tira então que a integral de B dl é igual a μ0 I envolto mais μ0 ε0 a integral de del E del T escalar com dA, simplesmente reescrevendo a variação de Maxwell na forma integral. No exemplo, se a gente escolher a superfície amperiana circular que está no plano da espira, tá certo? Então o del E del T é igual a zero e o I envolto é I, tá certo? Então, no nosso exemplo, se escolhemos a amperiana circular ali, a amperiana circular,
Então, a gente vai ter, como não tem campo elétrico, então, ΔE, ΔT é igual a zero. E o I envolto é igual a I. E aí, tá certo, resolve o problema. Se, por outro lado, a gente usar a superfície em forma de balão, aí o que a gente tem é que o I envolto é zero, tá certo? Mas a integral de del E del T escalar dA é basicamente, ó, basta você olhar aqui, ó, ó, passa a área dividindo del E del T dA, nada mais é do que I sobre epsilon zero, tá certo? É I sobre epsilon zero. De forma que a gente obtém a mesma resposta para os dois casos, certo? Independente de qual você escolha para ser a sua superfície hamperiana. Tá claro? Novamente vai dar o I, que é o I envolto é o I, a corrente, tá certo? E aí você tem o termo dividido epsilon zero, o epsilon zero vai cancelar esse epsilon zero que tem a mais aqui, ó. Tá certo? Vai ficar mi zero I de novo, como deveria ser. Ou seja, você pegar uma dá mi zero I, se você pegar outra dá mi zero I também. E aí resolve, então, o problema de correntes não estacionárias, certo? Então, está resolvido aí. E ambos as superfícies que você escolha vai resolver essa situação. A superfície, embora no primeiro caso ela venha de uma corrente genuína, no segundo, ele vem do que é chamado de corrente de deslocamento, então, que foi definido ali, por Maxwell. Então, em suma, todo o conteúdo teórico da eletrodinâmica clássica pode ser então resumido pelas conhecidas equações de Maxwell mais a lei de força, certo? Então, o conteúdo teórico está aqui, ó. Você tem então todas as equações que a gente já trabalhou e deduziu. O divergente de E igual a ρ sobre epsilon zero. Você tem o rotacional de E igual a menos del B del T. Você tem o divergente de B igual a zero. E você tem o rotacional de B igual a mi zero J mais mi zero epsilon zero del E del T. Além disso, você tem a equação da força, que é o F, que é igual a um Q E mais V, produto vetorial com B. Obviamente tem as condições de contorno, né? Aqui são as condições óbvias que a gente supõe que no infinito o campo elétrico, né, e o campo magnético é igual a zero, que é necessário para resolver as equações então de Maxwell. Então essas são equações bastante famosas, né? Você vê nas camisas dos nerds aí, né? Deus disse, faça-se a luz lá. É basicamente esse conjunto de equações aí que descreve todo o eletromagnetismo clássico. Muito bem. Dando continuidade aqui, e se a gente se atentar um pouquinho para essas equações, a gente vê que ela falta, assim, não falta, mas ela existe uma simetria que de fato não está muito clara, nas equações de Maxwell, tá certo? Então, se você se atentar agora, a gente pode dar uma analisada no que a gente conhece ou chama de carga magnética, que é um ente que a gente não encontrou na natureza ainda e pode ser, né, que não exista. Então, por que que a gente tende a pensar numa carga magnética? Isso, mas o divergente ser zero é empírico também. Então, a gente não detectou. Se detectar, vai aparecer divergente igual um rho magnético, mi zero rho magnético. Tá certo? O fato é, será que existe esse rho magnético? Então, essa que é a grande pergunta. Então, como a gente pode notar, existe essa simetria clara nas expressões de Maxwell, que se destaca principalmente, ó, se você não tiver cargas livres, nem o ρ, nem o J, então você tem uma simetria muito clara. Você tem aqui, ó, divergente de E igual a zero, divergente de B igual a zero,
Você tem o rotacional de E igual a menos del B del T. E você tem o rotacional de B, que é igual mi zero, epsilon zero, del E, del T. Aonde? Isso aqui é, vou só pôr aqui, ó, para, ρ e j nulos. É isso que eu estou falando. Então, numa situação onde a gente não tem corrente e não tem carga, a gente tem uma simetria muito clara das equações de Maxwell, tá certo? Basta você trocar aí o E por B e o B por mi zero, epsilon zero E, você cai, vai de uma, vai para outra, tá certo? Isso aí não tem totalmente análogo uma equação da outra, tá certo? O primeiro par da equação transforma-se no segundo e vice-versa. Aqui vale notar também aqui que esses incômodos aí do mi zero e epsilon zero existem, pois no sistema internacional a gente mede o EIB em unidades diferentes, tá certo? Mas existe o conjunto de unidades, por exemplo, que você não precisaria, que é chamado de no sistema gaussiano, esse mi zero e epsilon zero não existe. Então é só um ajuste de sistema, de unidade. Mas é você, então, mi zero e epsilon zero esquece E. Em teoria é B por E e E por B. No caso de você ter. Sistema sem cargas, certo? Para ρ e j igual a menos. No entanto, se você analisar ela no caso com carga, né, essa simetria é estragada, tá certo? Na lei de Gauss e pela carga na lei de Gauss e pelo termo da corrente, né, na lei de Ampère. Então, essas cargas aqui, ó, esse termo aqui e esse termo aqui, ó, eles quebram a simetria. Certo? Das equações. Então, de certa maneira, é natural, inclusive, a gente imaginar que algo está faltando, né, no divergente de B igual a zero e no rotacional de E igual a menos del B dt. Seria natural, seria, né, natural, imaginar algo como um divergente de E igual a ρ sobre epsilon zero, e aqui eu vou chamar de ρ elétrico, tá certo? Aí você teria aqui, ó, um divergente de B igual a mi zero ρ magnético, o rotacional de E igual, então, para ter uma equação de continuidade, mi zero Jm, né? Seria uma densidade de corrente magnética, né? Menos del B del T e rotacional de B igual ao mi zero J elétrico mais mi zero epsilon zero del E del T. Parece muito natural, né, que a natureza seja assim, né? Se você olha, fala, não, tem alguma coisa que está faltando, certo? Então o ρm aqui representaria uma densidade de carga magnética, tá certo? E enquanto que o ρe é a densidade de carga elétrica, você tem um Jm que seria a corrente dessa carga magnética e o Je a corrente de carga elétrica. Aí, pela equação da continuidade, você ainda ia ter que o divergente de Jm é igual a menos del ρm del T, e o divergente de Je é o que a gente já conhece, que é dado por menos del ρe del T. Tá certo? Apesar da simetria, né, espetacular que aparece aí, né, nessas equações, quando a gente tenta enxergá-la dessa maneira, e de uma busca, inclusive, exaustiva, né, por essa carga magnética, porque parece muito natural, né, que a natureza fosse assim, a gente nunca conseguiu encontrar a carga magnética, certo? Então, até onde a gente sabe, o ρm é zero, em todo o espaço. A gente não tem
carga magnética no universo, assim como, consequentemente, a densidade de corrente Jm também é zero. De fato, então, o campo magnético B ela não está no mesmo pé que E, tá certo? Existem fontes estacionárias para E, para o campo elétrico, mas não para o campo magnético, certo? Então, isso é só para enfatizar. Mas está aqui o conjunto de equações que as pessoas procuram, aí, um grupo de estudiosos procuram, aí, tanto experimentalmente e, inclusive, estudando aí, as consequências, né, dessas cargas magnéticas e tudo mais. Na teoria de cordas, inclusive, a carga magnética ali, ela serviria e serve, inclusive, como passagens ali. Eu não tenho detalhes, não sei detalhes, mas ela é utilizada em algumas teorias ali para poder descrever alguns comportamentos. Então, ou nós não sabemos como detectá-la, ou de fato não existe, mas é um problema aí que tem mais de 200 anos, não, tem mais de 100 anos, né, e é um probleminha aberto. Ah, com certeza, na hora. Não precisa nem esperar um ano passar, já dá logo. Muito bem. Continuando aqui, a gente vai então, visto agora que a gente já tem as equações de Maxwell, né, a nossa natural, que a gente caminha natural, a gente calculou campo elétrico na matéria. Campo magnético na matéria. Agora a gente vai estudar, né, como é que ficaria os campos elétricos e magnéticos variados no tempo, né, não constantes, hein, na matéria. Certo? Então como é que fica aqui, para concluir, as equações de Maxwell na matéria. Então, quando a gente trabalhou com materiais sujeitos à polarização elétrica e magnético, existe um modo, né, mais conveniente de escrever as equações de Maxwell, tá certo? Quando a gente vai trabalhar. Como a gente viu, dentro da matéria polarizada, existe um certo acúmulo, né, de cargas e correntes ligadas sobre as quais a gente não tem o controle direto. Então, a pergunta é, como é que a gente reformula as equações de Maxwell de forma a fazer a referência explícita somente às fontes que a gente controla, certo? Que são as cargas e correntes livres. Foi por isso que a gente, né, trabalhou lá a magnetização e tudo mais. A gente definiu a indução elétrica D, né, e a indução magnética, ou campo H, né, nem a indução que a gente chama, o campo H, porque a gente queria trabalhar só com cargas livres. Né? Na verdade, para trabalhar com cargas livres, a gente trabalha com o B, com campos livres, né, só com bounds, né, com o B, que são as correntes que a gente tem controle, e para trabalhar com as cargas que a gente tem controle, a gente costuma trabalhar com o D. Então a pergunta aqui nesse capítulo é como é que a gente reformula as equações de Maxwell para fazer referência só a essas correntes e cargas livres aí. Então, muito bem. Como a gente já viu, para o caso de uma polarização elétrica estática, a gente pode escrever o ρB igual ao menos o divergente de P. Isso aqui nada mais é do que a carga presa, né? Chamada carga presa. Da mesma maneira, uma polarização magnética emão, né, resulta numa corrente de magnetização, que era o nosso J emão aqui, que era escrito como rotacional da magnetização, por unidade de volume, certo? No entanto, o que a gente deve esperar? O que esperar se o meu, por exemplo, minha polarização por unidade de volume variar no tempo, né? Como é que fica as equações de Maxwell? Então, nesse caso, qualquer variação na polarização elétrica implicaria num fluxo de cargas de polarização JP, né, que a gente definiu ali atrás, que deve ser incluído, né, na corrente total, tá certo? Então, vamos examinar aqui um material polarizado, um pedacinho de material aqui polarizado. Então imagina que você tem aqui, ó, um pedaço de material aqui. Então esse cara aqui tem um elemento de área aqui, que eu vou chamar de DAP.
perpendicular. Ele tem aqui, se ele tem uma polarização pesão aqui, ele tem uma quantidade de carga menos sigma P aqui e mais sigma P desse lado aqui. Isso aí você tem que se lembrar lá de filetro 1, onde a polarização induzia aí uma subdensidade superficial de carga. Muito bem. Como a gente sabe, a polarização introduz uma densidade de carga, sigma P, que é igual ao módulo de pesão. No caso, vetorialmente, você sabia que era, na verdade, isso aqui é P escalar a inversor. Então, era isso aqui e o ρ B, né, que é a densidade volumétrica, menos o divergente de P. Isso voltando lá para o elétron 1, vocês vão ver isso aqui. Muito bem. Então, você vai ter menos sigma P nessa extremidade e mais sigma P na outra, tá certo? Se a gente aumentar o P, começar a aumentar gradualmente esse valor aqui, a carga em cada extremidade vai aumentar, tá certo? Porque você está aumentando o P, o sigma é diretamente relacionado a essa polarização por unidade de volume. Se você começar a aumentar no tempo essa polarização, cada vez vai acumulando mais cargas. Então você vai tendo mais carga negativa, mais carga positiva aqui. De forma, então, que todas as cargas positivas se deslocam levemente para a direita e todas as negativas para a esquerda. Então o efeito acumulativo é essa corrente de polarização, então, JP. Certo? Você tem cargas negativas indo cada vez mais para a esquerda um pouquinho, as positivas para a direita, então é como se tivesse uma corrente aí, chamada de corrente de polarização, devido ao fato de você aumentar a polarização. Certo? Se aumentar, cada vez vai aparecendo mais carga aqui, mais cargas na superfície. Obviamente, então, isso dá origem a uma corrente de magnetização. A carga em cada extremidade, então, vai aumentar, gerando uma corrente líquida, então, que a gente pode escrever como um certo DI aqui, que nada mais é do que um del sigma P, ΔT vezes o DA, né? Porque o sigma é carga por unidade de área, né? Então, DA, aqui só o perpendicular aqui. Ok? Isso aí, por sua vez, nada mais é do que del módulo de P, ΔT, porque o sigma é diretamente, é igual ao P, o módulo, DA, perpendicular, tá certo? De forma que se a gente definir a corrente de polarização JP, de forma que a gente define, então, né, a corrente de polarização JP, definimos, então, porque, ó, corrente de polarização é JP, né, nada mais é do que DI, DA, não é isso? Que, por sua vez, então, é igual a del P, del T. Certo? Então, a minha corrente de magnetização, de polarização é igual à variação da polarização por unidade de tempo. Vale enfatizar que essa corrente de polarização não tem qualquer relação com a corrente de magnetização JM, tá certo? Isso aí está intrinsecamente relacionado com a polarização, simplesmente. JM, ela está associada à magnetização do material, né? Envolve o spin e o movimento orbital dos elétrons. JP é o resultado do movimento linear das cargas quando a polarização se altera, tá certo? É basicamente o deslocamento das nuvens eletrônicas ali, de todos os átomos, moléculas, quando você aumenta a polarização. É importante frisar que JP igual a dP dt é coerente também com a equação da continuidade. Se você tomar o divergente de JP, olha que interessante, isso aqui dá igual ao divergente de del P del T, que por sua vez é igual ao del del T do divergente de P, e o divergente de P é menos o ρ, né? Então isso aqui dá del ρ bound
Δt, que dá a equação de continuidade. O divergente do J é igual a menos o del rho bound, né, preso, delta t. Como vemos, né, o JP é essencial, inclusive, para explicar a conservação de carga, de polarização, certo? Isso aqui dá a equação de continuidade, né, basicamente, é resultado da conservação de carga. Muito bem. Então, diante disso tudo e desses resultados, a densidade de carga pode ser separada agora em duas partes, tá certo? Como a gente já tinha. Então, meu rho é rho free mais o rho bound, como a gente já tinha antes. Mas a densidade de corrente, ela é definida agora em três partes, tá certo? Então, o J agora, você vai ter um J livre, você vai ter o J de magnetização, e você vai ter agora o J aqui, que é o nosso JP, que é a nossa corrente aí de polarização, aí, o JP. Tá certo? Isso aqui é igual ao J livre mais rotacional de mão, tá certo? Que o JM é proporcional à é igual a rotacional de mão, e mais del pesão del T. Então, isso aqui é a minha densidade de corrente total agora. Levando em conta agora uma possível variação temporal da polarização, certo? Então, se tiver polarização dependente do tempo. A lei de Gauss, como a gente já viu, ela é escrito, não muda nada, né? A lei de Gauss, ela vai ser escrita então como divergente de E é igual 1 sobre epsilon zero rho free. Mais não, porque o rho bound é menos o divergente de P. Ou, em termos só da carga livre, divergente de D igual a um rho free, como a gente já conhecia. Onde D, como no caso estático, é dado por onde D ele é igual a equivalente na né, epsilon zero e mais p. Enquanto isso, a lei de Ampère agora, ela é escrita a lei de Ampère por sua vez. E agora, levando em conta o J total, não é isso? Então, você vai ter o divergente de B, ele é igual a mi0 J livre mais rotacional de mão mais del P del T. Além disso, isso aqui dá o mi0 J mais né, mi0 epsilon 0 del E delta. Ou, em termos do campo H, rotacional de B é igual, em termos de carga livre, JL mais del D del T. Tá vendo que agora aparece o D? Ó? Por que que aparece o D? Porque agora você tem esse termo aqui, tá vendo? Ó? Quando você agrupar esses dois termos aqui, agora aparece o del D del T. Tá certo? Ó? Olha aqui o D aqui, ó. Ó, tá certo? O mi zero você passa dividindo, ó. Mi zero dividindo dos dois lados ali. Ah, minto, aqui não é, não é B, é H. Porque o B que é. O H é B sobre mi zero, né? Mais o rotacional de Riemann ali. Então aqui aparece rotacional de H. E aqui, ó, só para ficar claro, isso aqui parece um P, mas não é P, é D, né? Aqui é o meu D. Tá certo? Onde o meu H aqui? O H é igual a 1 sobre mi zero bezão menos emal.
Ok? A lei de Faraday, rotacional de E igual a menos del BDT e divergente de B não são afetadas, tá certo? Pela separação de carga e corrente, já que elas não envolvem o J ou E. De forma que, em termos de cargas e correntes livres, as equações de Maxwell agora podem ser escritas da seguinte maneira. Então você tira daqui, equação 1, divergente de D igual ao Rho free, divergente de B igual a zero. Rotacional de E igual a menos del B del T e rotacional de H igual ao J livre mais del D del T. Ok? Esse conjunto de equações tem a desvantagem de ser híbrida, né? Já que elas envolvem, contém tanto campo elétrico, indução elétrica, o campo H, o campo B. Então elas são híbridas e elas têm que ser suplementadas pelas relações constituintes, né, que são apropriadas para dar o D e o H em termos de E e B. Que isso vai depender da natureza do material, certo? Então para você definir o D e H em termos de E e B, a gente tinha então dependendo do material. Para meios lineares, né, a gente sabe que o P é igual a epsilon zero xi E, o emão da minha magnetização é igual a xi M Hzão, de forma que o nosso D é igual a um epsilon E, isso para materiais lineares, certo? E H é igual a 1 sobre mi B, onde o epsilon se vocês se lembrarem, é epsilon 0, 1 mais xi e o mi igual a mi 0, 1 mais xi. Ok? Então a expressão aqui, apesar de não ser mais geral, né? Não vou chamar ela de mais geral, mas ela envolve agora as dependências temporais e tudo mais e está escrita em termos das cargas livres. Só isso a diferença. Mas ela é tão geral quanto a expressão de cima aqui, ó, que a gente tinha deduzido com as variações dos campos magnéticos, tá certo? Então você não precisa... É que aqui ela é agrupada simplesmente para escrever em termos das cargas livres. Mas essa expressão aqui, ó, é tão boa quanto a outra, obviamente. Ok? Então essas são as equações de Maxwell para nos meios lineares. Só para finalizar, mais 5 minutinhos, em relação às condições de contorno. Então aqui eu vou só falar, eu não vou deduzir, mas a gente já fez contas similares. As condições de contorno do campo elétrico e do campo magnético, tá certo? Então, como a gente já viu, os campos E, B, D e H, eles são descontínuos no contorno entre dois meios diferentes, tá certo? Então, se eu tiver um meio com uma polarização e outro com uma outra polarização, dois elétricos distintos, a gente tem uma descontinuidade nesses campos. Muito bem. Em um caso, a superfície com densidade de carga sigma, e no caso de outro do campo magnético, em relação a uma densidade de corrente K. A forma explícita dessas descontinuidades, ela pode ser deduzida a partir das equações de Maxwell, na sua forma integral, como a gente já fez lá no passado, certo? Aqui eu não vou deduzir ela, mas só para enfatizar aqui os resultados para os meios lineares, tá certo? Então, para meios lineares, só para não ficar faltando, eu acho que vale a pena a gente pelo menos ter uma ideia do que se parece. Então, para os meios lineares, a descontinuidade, quando você tem dois elétricos, você tem a parte transversa do campo elétrico descontínuo,
ela, a descontinuidade é dada pelo sigma free, né, o sigma livre, a densidade de carga livre. E você tem a parte paralela, vou chamar aqui, chamei de 3 lá, então deixa 2 mesmo. A parte paralela contínua, né? É contínua porque senão não era. Aqui é 1 e 2, né? São os dois meios diferentes. Se a parte paralela não for contínua, você não tem aí a eletrostática, né? Então, esse cara aqui é o zero. Além disso, para o campo magnético, aí é invertido. Aí você tem uma continuidade na parte transversa. E uma descontinuidade na parte paralela. Então aqui você vai ter aqui, vou escrever lá embaixo. Uma descontinuidade na parte paralela. E essa descontinuidade está relacionada com a densidade superficial de corrente livre, KL, tá certo? Onde é fácil notar que para o caso onde não há carga ou corrente livre, a gente tem, basicamente, para a ausência, última equação, de cargas e correntes livres. Aí é fácil mostrar que as equações se resumem então a epsilon e1 é igual a epsilon 2 e2. Note que tem um epsilon e epsilon 2 que dá um peso aí nesses campos, tá certo? Então eles não são contínuos de fato. Você tem aí o B1 ainda perpendicular, obviamente contínuo. E no caso do paralelo, o campo elétrico é contínuo e o campo magnético é igual a 1 sobre mu. B1 ele é ponderado aqui por E1, por mu e mi2. 1 sobre mi2, B2, paralelo. Ok? Então isso aí é para vocês estarem atentos também à descontinuidade. Então, só para, obviamente, né, que para a parte paralela, né, eletrostática, esse aqui tem que ser zero, né, senão você teria corrente. Esse tem que se atentar que no caso magnético é o inverso, né? Então o paralelo do campo magnético, ele não é contínuo e o transverso é contínuo. Isso basicamente conclui o capítulo 7 e amanhã a gente vai falar um pouco sobre as equações de movimento, que é uma coisa extra que fala mais para frente no livro, mas eu acho importante a gente falar antes de concluir o nosso curso de Eletro 12. Ok? Perguntas? A gente volta então amanhã. Agradeço aí a presença de vocês.